foda, viu? Acorda, caralho. Segundo treino do dia. Hoje foi um dia muito bom. Eu tô falando que esse tio não tá entendendo nada, mas ele tá olhando pra mim. Eu não posso morar aqui fora. O brasileiro é um lixo, velho. Então, tô indo treinar ombro agora. Fiz os abdômen aeróbio hoje de manhã. Fizemos as refeições certinhas. Um alemão ali já. New Millen patrocínios, tudo nosso. Então vamos esmagar agora. E vamos pegar um pouco do treino de ombro aí pra vocês. Caralho, tá forte, hein, tio? Ó, pode desligar essa porra aqui, cansei. Dá um bisu aí, cansei, caralho. Marrita. Nariz posterior. Thank you.
Essa porra, porra. É ele, é ele. É ele que a gente quer.